nós estamos? Esta entrada foi top. Mas pronto. Como é que nós estamos? Está-se bem ou não? Desta vez eu trago-vos aqui um vídeo que eu trago sempre. Se vocês repararem, no meu canal, sempre, eu trago sempre. Reagir a vídeos antigos, reagir a vídeos antigos, reagir a vídeos antigos. Trago sempre. Mas porquê? Porque eu acho que... Com o seu trabalho, em breve, viria... Rebater. Quem se lembra deste vídeo, pessoal? Quem não se lembra deste vídeo? Pegou 112 views. Obrigado! Mas a cigarra não ligava ao que a formiga dizia. Ai. Gostava da sua vida bem calma e descontraída e não conseguia entender por que razão. Eu vou-vos dizer quando é que isto foi. Foi publicado no dia 24 de janeiro de 2022. Nossa, que top, nossa. Só me apetece enfiar um buraco, pessoal. Razão, a sua amiga formiga andava sempre de um lado para o outro, a carregar às costas tudo quanto encontrava, por detrás de alguma pedra ou por baixo das folhas espalhadas pelo chão. Ora, vizinha formiga! Descansa um pouco! Não seja tonta! Afinal, ainda é verão! E antes de chegar o inverno, ainda vamos ter o outono! Sente-se aqui! Cante comigo! E vai ver que não quer outra vidinha! Pessoal, a sério. Agora é que vem a parte de crimes, ó. Para quem não me conhece, posso já apresentar. Eu é que sou a cigarra, gosto muito de cantar. Tenho um belo violino e passo horas a tocar. Assim é que a vida é boa, música ao sol e ao luar. A música é a minha vida. Não nasci para trabalhar. Sou cigarra e divertida. Gosto mesmo é de cantar. A música é a minha vida. Não nasci para trabalhar. Isto! O que é que me deu na cabeça na altura? O que é que me deu na cabeça na altura para dizer? Uau, isto vai ficar top! Isto! Isto sim é arte! Isto sim é arte! Não, meu! Só estás a fazer figura ridícula! A minha querida vizinha não para de trabalhar. Eu tento convencê-la que é preciso descansar. Oh, minha amiga formiga, não trabalhe tanto assim. Deixe lá a comidinha, fica aqui ao pé de mim. A música é a minha. Não, eu vou-me embora. Divertida. Mas que é isto? Que é isto? Eu pensei, não, isto vai ficar top. Vai ficar top, 5 estrelas. Não, meu. Só estás a fazer figura ridícula. A fazer figura de nabo. De nabo, a sério, de nabo. Gosto mesmo de cantar. A música é a minha vida. Pessoal, este foi o vídeo mais cringe. Mais cringe, pessoal. Mais cringe que eu já fiz. E vocês... Vocês podem ver que o vídeo mais cringe, pá, eu tenho que ir almoçar, eu não vou editar este vídeo. Vocês podem saber que o vídeo mais cringe, pá, só me pudesse enfiar dentro de um buraco. Vamos fazer assim, se este vídeo bater 100 views e pelo menos 10 gostos, eu trago a próxima parte, que eu não sei, eu já não me lembro. Sexta parte, pessoal. Eu trago a sexta parte
nesta merda. Eu trago a sexta parte desta merda, de eu a cantar, de eu a trazer músicas cringe e tudo mais. Eu trago a sexta parte desta merda. Se vocês baterem 100 likes neste vídeo e baterem 100 views, se vocês baterem 100 views nisto, eu posso-vos dizer, eu posso-vos garantir que o vídeo, o sexto episódio, a sexta parte, está aqui no YouTube. Tchau!